Informa. Oferecimento. Sabesp. Caixa. Governo Federal. Atrium Shopping. A quarta etapa do primeiro circuito popular de corrida de rua do Grande ABC, realizada em Ribeirão Pires, foi marcada com muita agitação. Como será que estava à disposição dos competidores rumo ao município? Tá ótimo, ótimo. Acordei animada, viu? Espero que todos estejam assim, né? Eu estou bem, estou pronto para fazer essa e mais as outras que tiver, mais três é que faltam, né? Mas estamos preparados, né? Treinando um pouquinho, vamos lá, pô. No aquecimento, nem o sono e o sol impediram os alongamentos finais. E os preparativos para uma corrida podem começar bem antes. Bom, costumo treinar durante a semana, 4 ou 5 vezes por semana. Faço 3 vezes de corrida e 2 de musculação. E aqui? Aqui, hidratação antes e alongamento. Um dia antes, a gente come bastante carboidrato e no dia da corrida a gente relaxa nas banquinhas para depois ir correr. Eu procuro chegar 1 hora mais cedo, né, até para ter lugar para estacionar e para me aquecer, poder aquecer bem, fazer um alongamento, né, para não ter problema durante a corrida. Procuro tomar um café leve, né, não tomar muito líquido para poder aguentar durante a corrida. Bastante alongamento e aquecimento. Entendeu? Já estou com 65, então tem que tomar bastante cuidado também. Procuro me acordar bem cedo para me alimentar, fazer um alongamento, né? Chegando aqui ao local, a gente pretende, com 30 minutos de antecedência, também dar uma caminhada para poder já estar aquecido para começar, para estar bem preparado. Para as autoridades presentes, o momento é de felicidade com mais uma etapa cumprida. A quarta etapa é para nós é uma satisfação para a cidade ter vocês aqui e fomentar a prática esportiva. Nós somos uma instância turística, né? Ribeirão Pires é uma cidade agradável, né, para a prática de exercícios físicos, tanto como corrida, caminhada, né? Temos uma beleza natural, a Mata Atlântica, oxigênio puro. Tem tudo a ver, né, com o circuito hoje. Parabéns a todos nós. Esse campeonato, essa competição saudável veio para ficar no Grande ABC, né? A população está mais preocupada com o bem-estar, com a saúde e essas corridas mostram isso, né? A quantidade de pessoas que estavam aqui circulando, famílias, enfim, uma grande festa que o Diário do Grande ABC está tendo a oportunidade de promover para essa região maravilhosa, para as 7 cidades. Aqui em Ribeirão ficou demonstrado isso, a integração das 7 cidades, mais a capital, pessoas do interior, batendo recorde público. Eu acho que é um movimento irreversível esse da corrida popular de rua. Para quem levou pela quarta vez a vitória consecutiva no circuito, a alegria de mais um pódio vem com gosto de superação. Sentimento de dever cumprido, agradecer em primeiro momento a todos, a Simone Alves pela organização de Sempre Tudo Minha Cunhada, o Carlinhos, que é meu irmão, Carlos Moreira dos Santos, e o André Marques, o Augusto Comitre, e nossos alunos que vêm prestigiar, e os demais que amam a corrida. Para Marcos, medalhista do masculino, a vitória trouxe mais que alegria. O primeiro lugar é sempre uma honra, uma conquista a mais, né? Uma vitória que você treina e aquela, quando você está chegando assim, aquela emoção, né? Aquela superação.